Oi, meu nome é Warren, sou criança ou era até ter achado a pedra mágica que malvado Gorgol é. Me mandou ler o feitiço e desde então eu espirrar. Monstro por acaso. Amanda Tracy tenta tudo e é desanimador, mas ela não desiste não e tenta achar com todo ardor as palavras pra que eu volte à minha forma anterior. Monstro por acaso eu sou. Eu vou falar sobre o Johnny Fantasma. Ele é trompetista e amigão que mora lá no Sopos. Meus pais não sabem, o Johnny sempre vem nos dar a mão. Assim não é legal, pra fugir eu sempre estou. Tenho o pressentimento de que apenas começou. Todos acham que é incrível o que hoje eu sou. Monstro por acaso. Monstro por acaso. Monstro por acaso eu sou. Monstro por acaso. A Casa Assombrada. Gira, gira e girou. Me pintem de laranja. Onde está o desenho laranja? Ahá! Ah, não é justo! É sua vez. Gire o disco, garoto. Sinto muito, Warren, mas você perdeu. Ah, é? Vale sim. Ninguém falou que não valia monstro. Agora ele nos pegou. Ainda bem que não dissemos que não vale fazer cócegas. Ai, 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 ai! Que barulho foi esse? Deve ser as crianças brincando no sótão. Foi muito alto para serem as crianças e não é a primeira vez que ouço barulhos estranhos vindos do sótão. Ah, está imaginando coisas. Ei! O quê? Para aí! Eu espero que esse equipamento esteja de acordo. É apenas uma escada. Eu estou limpando as calhas. O quê? Sem supervisão? Posso fazer isso sozinho. Não preciso da sua ajuda. Ah, sei. Como não precisou para aprender a andar de bicicleta? Eu tinha 6 anos. E caiu como um saco de cimento fresco. Relaxe. Então, sua irmã mais velha está aqui para supervisionar. Depois do almoço. Ai, meu Deus. Ah, se eu acertar essa, eu ganho o jogo. Parada dura, garoto. Tracy, Warren, está na mesa. Ah, o risoto da mamãe. Meu prato favorito. Vamos ver quem chega primeiro. Johnny, espera! O que foi? Já conversamos sobre isso. Você é um fantasma, não pode almoçar com a família. E se alguém vir você? Não vão, eu nunca vacilo. Que foi? Dê pelo menos um exemplo. A vez que você começou a guerra de comida diante da escola inteira. Ou quando a mamãe ouviu você tocando trompete, ou então... tudo bem, eu aceito. Nossa! Eu sinto muito, Johnny. Mas vamos guardar um pouco de risoto pra você, eu prometo. Vocês notaram alguma coisa estranha na casa ultimamente? Estranha como? Sei lá. Barulhos, vozes... Tá faltando alguma coisa no seu risoto, Rose. Está sem tchan. Veja, o Warren ainda nem provou. Johnny! Algum problema? Ah, não. Está tudo bem. Então como, Warren? Estou dizendo... Tem alguma coisa errada com essa receita. Talvez precise de um pouco mais de orégano. Negativo. Não é orégano. É massa de tomate. Preciso de mais pimenta. Exato. Quem disse isso? Ai! Fui eu, mãe. Ah, tudo bem. Não, mãe! Mãe! Ah!
isso? A pimenta está voando! O quê? Do que está falando? Está bem ali na bancada. Perdendo o controle, Rose? Eu sei o que vi. Alguém ou alguma coisa estava segurando a pimenta no ar. Que história é essa? Os barulhos no sótão, objetos voadores, vozes estranhas. Só há uma explicação, Tom. Nossa casa está mal assombrada. Oh, o que é isso? Fantasmas não existem, não é mesmo? Dolores? Espere um pouco, Tom. Vejo muita coisa estranha nesta vida. Está me dizendo que acredita em fantasmas? Acredito em apurar os fatos, descobrir o X da questão. O que vamos fazer? Ora, se está preocupada, chame um profissional. Olá, eu sou Tom Petter. Encantado. Oi, Dr. Malamar, não é? Vejo que minha fama já chegou até aqui. Na verdade, a mamãe pegou seu telefone no catálogo. Não se preocupe, pessoal. Vou dar uma dura nele. Ei, pode se identificar, cidadão? Com certeza, minha querida. Dr. Malamar, exterminador de fantasmas. Extraordinaire. Já livrei casas de fantasmas no mundo inteiro. Claro, sou especialista em celebridades mal-assombradas. Por alguma razão, celebridades gostam de morar em casas antigas e abarrotadas. Um playground virtual para fantasmas. É, confere. É um cartão de visita e dos bons. Não tenho o hábito de exterminar fantasmas comuns. Mas esse caso me deixou intrigado. Ah, olha só, doutor. Eu agradeço pelo seu tempo, mas acho que o que temos aqui são alguns esquilos na calha. Silêncio! O que foi, doutor Malamar? Digam, esse fantasma apareceu durante alguma refeição? Como soube? O sobrenatural adora comer. Eu já perdi a conta de quantos fantasmas peguei com a mão no vidro de biscoito, ou devo dizer, na panela de risoto. Oh. Você, por acaso, é policial? Sou a delegada auxiliar da polícia de Pickford. Melhor ainda. Talvez precise da sua ajuda durante minha investigação. Afinal de contas, a única pessoa com habilidades de detetive melhores que as minhas é uma policial. E você... é uma policial encantadora. Oh, claro. Por mim, tudo bem. Quando pode começar, Dr. Malamar? Espera, mãe. Não é melhor pegar referências antes? É. Como vamos saber se esse cara é bom mesmo? Warren, Tracy, não sejam grosseiros. Tudo bem. Acho que minhas credenciais vão esclarecer tudo. Passei muitos anos caçando fantasmas. Já lutei com espíritos no mundo inteiro. Até... bom, talvez tenha ouvido falar do fantasma do olho roxo. Foi trabalho seu? Não quero me gabar. Mas quem você acha que deixou aquele olho roxo? O que você acha? Não é tão bom assim. Johnny! O Dr. Malamar pode ver você. E daí? Verifiquemos suas credenciais. Então, Dr. Malamar, pode nos dizer se tem um fantasma aqui? Posso. Para ser sincero, eu posso. Mas antes, preciso fazer um pequeno teste. Só para ter certeza. Bem, o que vocês estão esperando? Vamos começar. Os adultos venham comigo, por favor. Ele não vai machucar você, vai? Mas é claro que não. Exterminadores de fantasmas não funcionam, não é, Johnny? Funcionam? Já vi alguns fantasmas exterminados na minha vida. Já? Como? O que acontece? Bem, não é nada agradável. Primeiro você fica meio verde, depois vai ficando cada vez mais fraco, até que um dia você desaparece. Por quanto tempo? Para sempre, garoto. Para sempre? Mas calma, isso não vai acontecer comigo. Sou Johnny defunto. Nenhum exterminador de fantasma vai me pegar. Relaxem, não temos com que nos preocupar. Pelo menos, espero que não. Ah, eu estou com câimbra na perna. Fiquem todos na posição.
Pronto, já chega. Eu estou fora. Estátua! Estou dizendo, Sr. Patterson, não pode quebrar a corrente. Essa é uma parte importante do processo de teste. Ah, isso é muito ridículo. Não é, Dolores? Pra sua posição, Tom. Obrigado, Dolores. Você é muito simpática. Estou captando alguma coisa. Sério? O que é? O Dr. Malamar é muito bom. E daí? Você ouviu, Johnny? Ele não é detectável. Está acontecendo alguma coisa? Devo dizer que sim. Então, o que acha? Meu veredicto é... Sim! Vocês têm um fantasma, um muito forte e esperto. Mas não se apavorem. Prometo que mesmo que leve a noite inteira, vou livrar essa casa da presença dele. Que é isso? É um detetor de fantasmas. Agora que sabemos que temos um, isso vai nos levar direto ao Patife. Ele vai enfraquecer até começar a desaparecer. Vou acabar com esse fantasma. Acabar com ele. Para sempre. Johnny, sua aparência não está muito boa. Nunca me senti tão bem, nem quando estava vivo. Tem certeza? Porque está ficando meio... verde. E daí? Fico bem nessa cor. É o Dr. Malamar, não é? O que quer que esteja fazendo, está funcionando. Vou ficar bem. Confie em mim. Eu não sou de cair fácil, de jeito nenhum. Doutor Malamar pode ter vencido a primeira batalha, mas a guerra apenas começou. Se quer jogar duro, bem, nós dois podemos jogar assim. Mas antes, vou tirar uma soneca. Doutor Malamar, o que está fazendo? Está procurando o fantasma, é o que parece. Os fantasmas escolhem uma parte da casa só para eles. Chamo essa área de ponto quente. Por que procura na geladeira? Às vezes o ponto quente é um ponto frio. Na Escandinávia, por exemplo, fantasmas ficam quase que exclusivamente em geladeiras. Felizmente, a sua está sem... É mesmo? Mas os ruídos vinham do sótão. Lembra disso? Com certeza não tem prestado atenção. Se quer que eu localize o fantasma, devo verificar cada recanto desta casa. Ótimo. Dolores, pronta para ajudar a limpar as calhas? Ah, não posso, Tom. Doutor Malamar precisa de mim. Temos esquilos, não fantasma. A gente precisa bolar um plano para tirar o Doutor Malamar daqui. Eu sei. E tem que ser bem rápido. Queiram me dar licença. Tire o pé. Nenhum sinal de atividade sobrenatural. Declaro esse quarto sem fantasmas. Ah, que novidade. Vamos, minha querida, ao sótão. Se forem pro sótão, vão encontrar Johnny, com certeza. Oh. O que foi isso? Está vindo debaixo das cobertas. Johnny! Desci para me despedir, mas estava tão fraco que devo ter desmaiado. Despedir? Isso mesmo, garoto. Chegou a hora. Mas não pode ir. Essa é a sua casa. Era minha casa. Mas não adianta me enganar. Se ficar, o Dr. Malamar vai me exterminar. Ah, Johnny! Vamos sentir muito a sua falta. Também vou sentir saudades. Prometam que vão tomar cuidado com aquela pedra e com o livro de feitiços. Eu prometo. E você, não esqueça de praticar seu trompete. Tá bom, Johnny. Se despeçam do pessoal por mim. Digam à mamãe para continuar trabalhando naquela receita de risoto. Oh. Espera! O que foi? Doutor Malamar disse que esse quarto estava sem fantasma. E daí? Johnny, não poderia estar. Afinal, você estava na cama. Isso mesmo. Doutor Malamar é uma farsa. Então por que eu estou me sentindo tão mal? E a coloração verde?
E a minha transparência? Você pensou que estava sendo exterminado, então começou a se sentir como se estivesse. Estava tudo na sua cabeça. Estava? Ei, está certa. Já estou me sentindo bem melhor. Se o Dr. Malamar não é exterminador de fantasma, o que está fazendo aqui? Termine o sótão, Dolores querida. Quero apenas ter certeza de que a sala está limpa de peças valiosas. Fingir ser um exterminador de fantasma é meu melhor disfarce. Saio com os valores e o melhor é que fantasmas não existem. Oh, é? Doutor Malamar, o que está fazendo com esse vaso? Eu estou limpando, é claro. Isso. Todos sabem que certos objetos conduzem atividades fantasmagóricas. Infelizmente, essa casa está cheia deles. Ah, é melhor eu chamar alguns colegas. Policiais? Ah, claro. Limpariam o lugar no piscar de olhos e manteríamos essas peças de valor em segurança na delegacia. Não! Eu quero dizer, isso não vai resolver o problema. Não, minha querida, nós precisamos é de uma cerimônia... espanta-fantasma, é isso. Esse fantasma é muito esquivo, mas a cerimônia vai espantá-lo e assim que sair, ele será exterminado. Vamos ver quem vai ser espantado dessa cerimônia. Cadê o Warren? Ele... disse pra gente começar. Ei, Tom, de frente no centro! Doutor Malamar está fazendo uma cerimônia espanta-fantasma. Ah, eu estou fora. Eu vou pegar aquele esquilo e acabar com essa besteira de fantasma de uma vez por todas. Desculpe, não ligue não, Doutor Malamar. Ah, tudo bem. Agora, é muito importante que todos mantenham os olhos fechados. Estão entendendo? Todo mundo entendeu? Os olhos vão permanecer completamente fechados. Muito bom. Doutor Malamar, está ficando esquisito. O que fazemos agora? Eu não sei. Bom, eu não sei por que estão tão surpresas. Tudo isso faz parte da cerimônia espanta-fantasma. Não se assustem, senhoras. Tudo isso é perfeitamente natural. Acho eu. O importante é manter os olhos fechados o tempo todo. Está tudo bem aí? Sim, está. Está tudo sob controle. Eu preciso sair daqui. O que está acontecendo? Algum problema, Dr. Malamar? Talvez fosse bom abrir os olhos. Não, apenas se concentrem. Precisamos livrar essa casa de... Monstros não existem, não existem. Monstros não... Monstros? Isso é bem divertido, não é? Principalmente esses efeitos sonoros. Lola? Tem alguém aqui? Vamos começar a brincadeira. O que está acontecendo? A casa não pode ser mal assombrada. Pode? Fique longe de mim. Sou um exterminador de fantasmas. Não pode fazer isso comigo. Você é um... fantasma, isso mesmo, sabichão. Ah!
Esta cerimônia espanta-fantasma está funcionando. Esse lugar está mal assombrado, é verdade! Eu gosto de homens dedicados ao trabalho. Ele está fugindo das nossas coisas! Oh, todo esse alvoroço por causa de esquilos inofensivos. Ei, o que é isso? Ah, é um esquilo. Ah, vem cá, seu danadinho. Miguel! Você pegou ele! Peguei quem? O que está acontecendo aqui? Ah, doutor Malamar, o senhor está bem? Tom, sei que não acredita em fantasmas, mas não é motivo para atacar o pobre homem. Como é? Eu não ataquei ninguém. Ah, vamos entrar para o senhor poder se limpar. Não, eu não entro mais aí. Nunca mais. Jamais. Ei, o que é isso aqui? Nossos castiçais? E nosso vaso? Ele não é um exterminador de fantasmas. Foi só um truque para entrar na nossa casa. Estava roubando a gente. Estava, é? Ora, bom... Quer dizer, claro que estava. Não pode enganar uma das melhores policiais de Pinkford. Agora você vem comigo. Foi um romance relâmpago, mas agora... já acabou. Aguenta firme aí, amigo. Agora você vai ver o que é bom pra nós. Não, meus cabelos! Puxa, estou feliz por estar em casa. Na verdade, nunca saiu. Tecnicamente. E nunca terá que sair. Essa sempre vai ser sua casa. Você faz parte da família. Obrigado. E prometo me comportar daqui para frente. Na verdade, serei tão bonzinho que mamãe e papai nem saberão que estou aqui. Ei, estou sentindo o aroma da famosa lasanha de espinafre da mamãe. Johnny. É minha preferida. Johnny. Só precisa de mais um pouquinho de manjericão. Johnny. Peguei vocês! Versão brasileira Sincrovídeo.